Hello, kids. Hello, family. How are you? I'm fine, thank you. Now it's English time. Hello, Dora. Hello, teacher. How are you? I'm fine, thank you. Hello, Boots. Hello, teacher. How are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm fine. Hello, kids. Hello, family. How are you? I'm fine, thank you. Now, let's sing Hello Song. How are you? I'm Dora. Muito bem! Hoje, pessoal, nós vamos terminar a Unit 4, ok? Então, vamos lá para a page. Vamos lá para a page 28. Porque nós vamos agora revisar o que nós estamos aprendendo. Eu já sei que vocês sabem, então por isso eu vou perguntar e vocês vão responder, ok? O meu nome do bolo em inglês, how can I say bolo in English? Cake. How can I say banana? Bananas. How can I say castanhas ou amendoim? Nuts. How can I say chocolate? Chocolate. How can I say yogurt? Yogurt. How can I say água? Water. Muito bem. E agora nós vamos revisar aquela frase que eu já ensinei vocês. Para quando eu gosto e quando eu não gosto, ok? I like. Eu gosto. I don't like. Eu não gosto. Lembra que a gente aprendeu isso? Eu sempre falo essas frases nas aulas. E agora nós vamos lá para page 35, ok? Página 35. Nessa página, vocês vão encontrar aí, ó, o boy e a girl, e eles estão conversando. I like nuts, ela disse. E ele falou, I don't like nuts, I like cake. E aí, a teacher enviou para vocês aí, ó, essa folhinha, certo? Aqui nós temos um prato. Prato em inglês é plate. Olha só. Like, I don't like. Eu já fiz a carinha aqui, ó, para ficar mais fácil para vocês, tá? E também enviei uma folhinha que tem vários desenhos de comidinhas. Porque assim a gente amplia o vocabulário. Olha que legal. Então vamos lá? Todo mundo está aí com essa folhinha? Aqui, ó. Esta e esta, certo? Então vocês vão pintar essa daqui. Essa daqui do prato não precisa pintar, tá? Vocês vão pintar essa de baixo. E depois que vocês pintarem, vocês vão recortar desta maneira. Aqui, ó. Recorta um por um, tá? Bread. Chicken. Eggs. Fish. Orange. Cheese. Meat. Milk, rice, yogurt, cake, tomato. Se vocês quiserem aproveitar esse pedacinho do papel que vai sobrar aí, vocês podem desenhar
mas alguma comidinha que vocês gostam ou não gostam. Like ou don't like, tá bom? E aí, então, eu vou dar um tempinho para vocês pintarem. E aí, a gente já volta aqui daqui a pouco para fazer essa atividade de praticar mais um pouquinho de inglês, ok? Então, dá stop aí no vídeo, para o vídeo, vai lá pintar rapidinho e volta aqui, que eu tô esperando, tá bom? Bom, se você já voltou, é porque você já fez essa atividade que eu pedi, já pintou, não é? Então, vamos lá. Agora, vocês vão pegar essa folhinha aqui. E aí, nós temos aqui, ó, like, don't like. Vocês vão separar, primeiramente, vocês vão colocar essa folhinha assim na mesa. E aí, vocês vão separar aqui, ó, por exemplo, tomato. I like, I don't like. Vou fazer de conta que eu não posso, tá bom? Porque tudo que tem aqui eu adoro. I don't like tomato. Então, eu vou colocar no lado do I don't like, tá? Só coloca em cima. Cake. I like cake. Então, eu vou colocar aqui, ó. Só vou colocar do lado certo, tá bom? Então, vai separando aí. I like, I don't like. Yogurt. Vamos separar juntos? Eu vou falando e vocês vão pegando aí, tá bom? Vamos lá? Tomato. I don't like. Eu não gosto. Então eu vou pôr no I don't like, na carinha triste. Vocês vão fazendo como vocês desejarem, tá? Cake. Só vai pegando a pecinha que eu falar. Cake. I like. Yogurt. I like. Rice. Vocês sabem o que é rice? Arroz. Eu amo arroz. Milk. I like. Meat. Vocês sabem o que é meat? Carne. Todo tipo de carne. I like. Cheese. I like. Orange, I like. Fish, egg, chicken, yes, bread, yes. E se vocês tiverem mais algum aí, tá? Pode colocar aí também. Bom, eu já separei aqui. Dá para mostrar muito bem. Ó, então vai cair tudo. Agora nós vamos para o segundo passo. Nós vamos pegar a nossa blue e colar, tá? Pode ser que não vai caber todos eles dentro do prato, mas não tem problema, tá, pessoal? Vocês podem colar do lado de fora, tá? Não tem problema. Então aí vocês vão colar lá. Aí, agora vamos lá. Blue. Blue é cola em inglês. E aí, nós vamos montar o nosso plate. Yes, terminei aqui, ó. E aí, o que vocês acharam? Se fosse ver, eu ia colocar todos eles no I like, porque eu gosto de tudo. Mas eu precisava colocar alguma coisa no I don't like, né? Pra gente poder praticar. Bom, agora que nós já fizemos essa parte, chegou a parte oral. Vamos praticar? Let's practice English, yes! Lá no livro, nós temos o boy e a girl conversando, mostrando o que eles gostam ou não gostam.
E como é a frase? I like, I don't like, ok? I like, I don't like. Então, nós vamos olhar aqui, ó, e falar. I like cake. I like meat. Esse é o meu prato, tá? Vocês vão ter o prato de vocês. I like tea. I don't like tomato. E aí, ó, vocês vão fazer o seguinte. A tarefinha agora vem aí. A homework vai ser o seguinte. Vocês vão mostrar para a teacher aqui, ó, o pratinho. E vocês vão falar para mim assim. I don't like tomato. Mostrando de vocês, tá bom? Eu tô fazendo o meu exemplo. I don't like tomato. I like eggs. I like fish. I like meat. Ok? Não precisa falar todos eles. Escolhe dois ou três para falar. Mas tem que falar um de I don't like e um de I like, tá bom? E aí pode ter outras imagens aqui. Se vocês quiserem desenhar direto aqui, já pode desenhar também, tá bom? Então, olha só. Essa é a nossa atividade de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu adorei. Ah, lembra de colocar o nomezinho aqui, tá bom? E aí, gostaram da atividade? Eu adorei. Essa atividade é muito legal. E agora nós vamos finalizar a Unit 4. Para isso, vocês vão pegar lá no final do livro, no final do book. Nós temos aquele adesivo, aquele sticker. E aí eu vou colocar a musiquinha aqui para a gente cantar. E na hora que terminar a musiquinha, vocês vão colar aqui, tá bom? Significa que nós conseguimos! We did it! Vamos repetir? We did it! Listen 32. Listen and chant. We did it. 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 Hooray. We did it. We did it. Pode colar o sticker. Já colocaram aí? Muito bom. E agora, então, vamos ficar por aqui. Na próxima aula, nós iremos começar a Unit 5. Nossa, já estamos indo para metade do nosso material. Uau, que legal. Olha quanta coisa nós já aprendemos. Muito bom, não é? Listening 4. Look and listen. Point and sing. Goodbye. It's time to go. Wait, goodbye. Wait, goodbye. Goodbye, goodbye. It's time to go. Wait, goodbye. Wait, goodbye. Goodbye, goodbye. Goodbye, kids. Goodbye, family. Goodbye, Dora. Goodbye, Boots. Have a good week. Tenha uma boa semana. Bye, bye.